Nossa, dá o swing na ordem lá, mano. Cara, essa homem foi um trabalho, então, mano. Foi. É as coisas que eu tô lá falando assim, o que que eu vou fazer com isso? Primeiro riff eu uso ligado. Aí sempre dá uma sujada. Porque apareceu o som da mão fazendo. Falei, cara. Nossa, foi polêmico. Foi umas 3 horas. Mas depois que saiu esse riff. Ah, depois que saiu, mas vai. Vai ter uns parts que tá começando com um riff mano. Videomaker, ele é consultor de finanças. Cê é louco, velho. É um minuto que eu paro aqui, você já tá falando de investimento. De... Salve, galera. Aqui é o João, vocalista, guitarrista do Desnome. Estamos aqui no Nova Estúdio, em Araraquara. Estamos iniciando aí mais um dia de gravação de guitarras. Hoje é o segundo dia das bases. Estamos na nossa quarta música aí, que a gente pode adiantar sobre o play para vocês. Aqui a gente vai ter mesmo no número de faixas do antecessor, do Proselyte. A gente vai ter 8 faixas aí, a gente espera que vocês curtam. Tá dando um trabalho na porra, viu? Então espero que vocês gostem. Falou! Mas eu já ia no riff? É, no finalzinho. Não tem alguma coisinha que soa? Uma coisinha que soa meio... Ah, é aqui, ó. Não saiu a volta, né? Algumas partes sobra, né? Nossa, sua misão solta. É, acho que é uma misão solta. Mas a continuação dele é totalmente diferente. Sim, sim. Depois tem dó, sim, né? Sim. Com as terças, ainda dá outra cara. Mas assim, ela veio de boa, tipo. Falar, ah, vamos lá, né? O que os caras acham? Aí você vai da hora. Mas eu acertar duas coisas. No caso, você vai fazer que eu não precisaria, teoricamente, porque fazer a dobra só aqui, né?
passo alternado. E aqui eu cogitei fazer, mas não tinha treino. Aqui aí juntou o lance da... Muita coisa só pra ficar... Como que faz essa bosta? Você poder tocar. Aí você vai parar, vai pra cima abaixo. Sem as cavalgadonas. É normal. Aqui cai pra qual parte agora? Vai ter uma saída diferente.